Hoje eu vou te mostrar passo a passo como usar um aplicativo de controle financeiro completíssimo, que é o Guia Bolso. Vem comigo! Bom, o Guia Bolso é um aplicativo de solução financeira usado por mais de 6 milhões de pessoas e tem todas as funções para controlar as suas finanças. Agora eu vou te mostrar cada uma das funcionalidades para você entender como esse aplicativo funciona e aprender a usar o Guia Bolso da melhor forma e ter aí um aliado para organizar e controlar as suas finanças. Então já deixa o joinha se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal se ainda não é inscrito e já ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Bom, você pode baixar o aplicativo do Guia Bolso pelo Google Play, se o seu celular for Android, ou pela Apple Store, se você tiver um iPhone. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você baixar o Guia Bolso sem nenhum custo, é de graça, e você ainda pode testar o Guia Bolso Premium por 30 dias grátis. Depois de baixar o Guia Bolso, ele vai te pedir algumas informações e dados pessoais, como nome completo, CPF, telefone, e aí você tem duas opções. Olha só: inserir todas as suas transações manualmente, uma por uma, ou conectar suas contas no aplicativo do Guia Bolso, que obviamente é a forma mais fácil e prática de controlar os seus gastos, porque o Guia Bolso já categoriza tudo automaticamente. Você paga com o seu cartão e o Guia Bolso já coloca lá nos gastos com mercado, saúde, educação, fica tudo num lugar só, todas as transações de todas as contas que você cadastrar. Você não precisa ficar entrando em cada aplicativo de cada banco para controlar. E se você gastar algum valor em dinheiro, você pode inserir manualmente também. Então, para ter uma experiência mais completa e mais prática, o melhor é conectar suas contas no Guia Bolso. Para conectar sua conta, é só você selecionar o seu banco aqui e aí ele vai pedir a senha do aplicativo do seu banco. Presta bastante atenção agora. Tem muita gente que fica com receio de colocar essa senha que o Guia Bolso pede para conectar suas contas. Mas a senha que o Guia Bolso pede não é a senha que você movimenta a sua conta. É a senha para acessar o extrato do aplicativo do seu banco. Não tem perigo, porque com essa senha o Guia Bolso vai conseguir fazer só a leitura dos seus extratos para organizar e não consegue fazer nenhuma movimentação na sua conta. Então não precisa se preocupar, porque não tem como o Guia Bolso fazer nenhuma movimentação na sua conta só com a senha que o Guia Bolso pede, ok? Mas se você compartilha o seu celular com outras pessoas e quiser manter a privacidade das informações das suas contas bancárias, você pode definir uma senha de 4 dígitos tocando em ajustes, gerenciar código de acesso, ativar código de acesso e criar sua senha. Assim, só você vai poder ver os dados das suas contas. Aí, logo na tela principal, você já vai ver os saldos que você tem nas suas contas e o total. Tocando ali no saldo, você pode ver todas as transações detalhadas em categorias de cada conta. Você pode filtrar para mostrar só um determinado período, selecionar só uma ou algumas contas específicas para analisar os saldos aqui em gastos com conta, ou pode filtrar também por categoria. Em um atalho rápido aqui, você também pode selecionar para ver só suas rendas ou só os seus gastos. Para trocar a categoria de uma transação, é só tocar no ícone e escolher uma outra categoria. Para adicionar uma transação manual, é só tocar no sinal de mais aqui embaixo, preencher e, se quiser, pode colocar tags para busca rápida de gastos no campo de pesquisas, tocando no ícone da lupa. Categorizar suas despesas é fundamental para você conseguir organizar de verdade as suas finanças. É com essa categorização de gastos que o Guia Bolso gera um monte de relatórios que te ajuda a entender para onde está indo o seu dinheiro todos os meses. Então deixa tudo certinho, essas categorias no aplicativo. Troca as categorias dos gastos para ficar no lugar certo. Pode ser que alguns gastos vão para a categoria outros gastos, porque o aplicativo não consegue identificar às vezes a categoria certa. Então precisa arrumar, porque isso é essencial para você saber onde você gasta mais ou menos. Às vezes a gente acha que sabe, mas sem um controle não tem como a gente saber exatamente esse tipo de informação. Tocando ali no gráfico em gastos do mês, o aplicativo te mostra uma série de informações sobre as suas transações. Inclusive, se você pressionar e segurar um gráfico de categoria, ele te mostra quanto você ainda pode gastar. Depois de definir as categorias certinhas, você vai criar um planejamento para o próximo mês. O gráfico de gastos
gastos do mês passado tem que estar certinho, porque é ele que vai te ajudar a saber quanto você gasta de verdade em cada categoria. E assim você consegue fazer um planejamento realista no próximo mês. Voltando lá na tela inicial e tocando em planejamento do mês, primeiro você vai planejar o valor de gastos total para o mês. Depois escolhe uma categoria e toque em planejar. Aí ele vai te mostrar o quanto você já distribuiu nas categorias e quanto falta ainda para planejar. Dá para repetir nos próximos meses se você quiser e salva. Aí ele vai atualizar e mostrar qual valor já está categorizado e o valor que ainda está sem categoria. Aí é só continuar até planejar todos os seus gastos para o mês. Em relatório financeiro, ele te mostra a porcentagem distribuída para cada categoria. E quanto mais você usar o Guia Bolso, mais estatísticas, gráficos e comparativos ele gera para te ajudar no seu controle. Voltando na tela inicial, você vai ver a opção de transferir com seu cartão ou antecipar o saque do auxílio emergencial. Para fazer as transferências com as suas contas, que só pode ser feito com cartão de débito, as transferências são gratuitas e você pode transferir para pessoas físicas de bancos diferentes instantaneamente. O dinheiro cai em pouquíssimos minutos e a pessoa que vai receber o dinheiro não precisa ter o Guia Bolso instalado no celular dela. As transferências podem ser feitas 24 horas por dia e 7 dias por semana. O valor mínimo para a transferência é de R$1 e o máximo é de R$5.000, como nos bancos tradicionais. Você precisa preencher seus dados bancários e os dados de quem vai receber a transferência e pode salvar os dados para não precisar preencher todas as vezes. Depois que você cadastrar o seu cartão de débito, colocando todos os dados do seu cartão, aí você escolhe o valor que vai transferir e confere se é esse mesmo cartão que você vai fazer a transferência. Depois é só conferir e pronto. Se você quiser, pode compartilhar o seu comprovante. Aqui você também não precisa se preocupar com a segurança colocando mais dados do seu cartão, porque todos os dados são criptografados. Eles usam a criptografia 256 bits, que é a mesma usada pelos grandes bancos. Isso significa que só você consegue ver o que acontece dentro da sua conta. Nenhum funcionário tem acesso às suas informações. Voltando lá na tela principal, tem a opção de pagar. Tocando lá, você pode escanear o código do boleto na câmera, que é muito mais prático, ou digitar o código de barras manualmente. Vai selecionar em qual conta vai ser debitada ou cadastrar um novo cartão de débito e pagar a conta. Voltando lá na tela inicial, você também tem a opção de recarregar o seu celular. Tocando em recarga, é só colocar o número do seu celular que você quer colocar os créditos e a operadora dele. Na próxima tela, você vai colocar o valor da recarga. Depois é só cadastrar o cartão de débito que você vai usar para pagar a recarga. Se já tiver cadastrado, é só clicar nele, confirmar os dados do cartão e pronto! Rolando para baixo, a tela inicial do Guia Bolso, você vai ver o planejamento do mês. Tocando nos três pontinhos e em revisar meu planejamento, você consegue alterar as rendas e gastos do mês por categoria. Voltando na tela inicial do Guia Bolso, você vai ver um resumo das últimas transações. Tocando ali, ele vai para uma tela com o gráfico das suas transações, onde você pode filtrar como quiser, ou ver só um gasto ou entrada específicos tocando neles. Tocando no sinal de mais aqui embaixo, você pode adicionar uma transação ou rever seu planejamento em base à análise que você vai ver ali. Tocando no GBP, lá na tela inicial, você vê o histórico de transações que você fez através do Guia Bolso, como as transferências e os pagamentos. Tocando em monitoramento de CPF, também na tela inicial, você consegue consultar suas dívidas, descobrir o seu score de crédito Guia Bolso e ver as suas recomendações de como usar melhor o seu score para conseguir crédito. E no radar de CPF, ele te mostra se tem alguma pendência no seu CPF, no SPC Serasa, e as suas empresas em que você é sócio, qual a sua porcentagem na participação e outros dados. Voltando lá na tela inicial do Guia Bolso, tocando em agenda, você consegue programar e acompanhar suas contas para te ajudar a manter todos os seus boletos em dia. Você escolhe as contas que já tem data para pagar, coloca o valor, seleciona se o pagamento se repete, quando se repete, a partir de qual data e se você quer ser notificado e pronto. Se quiser modificar, é só tocar na conta agendada e editar.
Na tela inicial, já vai te mostrar as próximas contas e pagamentos desse mês. Tocando ali embaixo em metas, você consegue definir o prazo e o valor da sua meta, acompanhar o avanço dos seus objetivos financeiros. Tocando em começar, você vai colocar um nome para sua meta. Com o Guia Bolso Premium, você consegue escolher uma cor e um ícone para sua meta. Depois você coloca o quanto você quer juntar no total, depois você define qual o período para atingir a sua meta. Confere os detalhes, aqui ele te mostra o valor que você precisa juntar por mês baseado no período e valor total que você preencher e salvar a meta. E você pode registrar os depósitos ali mesmo. Voltando na tela inicial de novo, tem a opção de editar a página inicial do jeito que for melhor para você. Mas para isso você precisa ter o Guia Bolso Premium. Clicando no link que eu deixei aqui embaixo na descrição, você consegue testar por 30 dias completamente grátis e depois, se você quiser continuar com o prêmio, tem assinaturas a partir de R$9,90 por mês, que você pode cancelar quando você quiser. Além disso, você pode exportar os seus dados com o Guia Bolso Premium, onde você recebe por e-mail todos os dados da sua conta em formato CSV para usar como você quiser. Dá para gerenciar metas de curto, médio e longo prazo e personalizar o aplicativo com a sua cara. Lá embaixo, tocando no ícone escrito Guia, ele te dá algumas informações e novidades do aplicativo. Em empréstimo, você consegue simular e contratar um empréstimo com até 60 dias para pagar a primeira parcela 100% online. Tocando ali embaixo em soluções, tem serviços recomendados para você, de acordo com o seu perfil de gastos e as entradas das suas contas que estão cadastradas no Guia Bolso, incluindo cartões, investimentos, seguros de vida, seguro auto, previdência privada, contas digitais. E no último ícone aqui embaixo, em ajustes, você consegue alterar informações sobre o seu perfil, configurações da conta e segurança. Viu só como o Guia Bolso é completo? Agora que você já sabe como usar, clica aqui no link, baixa o aplicativo, faz um teste e depois volta aqui para contar o que achou, combinado? Se você já usa o Guia Bolso, deixa aqui nos comentários qual está sendo a sua experiência com o aplicativo. Eu sou a Paula Bernardes e até o próximo vídeo.